Mas o Sireita Ba fala informação no selo Rússia e Leu, verificação de dados veteranos, Rússia Conselho Combatentes, Libertação Nacional Município e Leu, atinge 1% se anula recém-lima. Presidente interino Conselho Combatente Libertação Nacional Município Eleu, Domingos dos Santos Doutor, terça-feira neba RTTL Hatetem, processo verificação dados ba veteranos no martir Siranebe Resista e Atinan Rio Ruacia e o município Eleu, atinge 1% se anula recém-lima. Categoria, e tabela de Kataka, 95 paleta. O Conselho Municipal, o Almoço Nacional, Kataka, 2009, se remata, tema que se revela para o Palo Nepal Pendente, 2003, se revela a Tladia Malpeita, se revela a Procession Team. Domingos dos Santos Tutor Hatutang, resultado verificação dados Tinangne e Haileu remata ona, nos submete ona Ba Nacional, origem decisão ICUS no Nebele Fossai resultado. Sim, Conselho Municipal Haileu. Atopa vamos combatentes a libertação nacional e vamos família martires de Katak. Laos, era o total de Katak lá, era na torre mata ona, mas vai ser em segundo para ser mata nem para fila falabilização para tomba nacional. Nem a torre sana e ordem mais direção nacional. Enquanto o processo de verificação dados para veteranos no martir Sira Iha Eleu, a Ru Iha Fulan Maio ou Fulan Zuilho Tinangne, no verificação dados ne halaudet basira nebe resistu e hatinan rihun ruasia usia ileu Tomas Alanya RTTL. Atu hetan informação factuais no atuais, keta haluha inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação, fo comentário no fahetutan ba media social siraseluk.